What you think that we think is cool. What you think that we think is cool. Drop the beat. You kiss. I want your kiss. Fazer já? Pastel, Lucide! Lucide pastel, a gente vai vender. No making off do pastel. Que matamos todos os nossos haters. Olha como ele é habilidoso. Tchau!
Já. Já, Gabi. Já vai! Tô toda arrepiada! Trump